Agora vem cá, que a gente hoje tem um artesanato muito lindo, uma artesã muito querida, que é a Valmira Val. Seja bem-vinda. Tudo bom, Val? Tudo, e você? Que bom, Val, que você tá aqui com a gente. Eu gostei tanto que você trouxe esse ponto aqui, porque esse ponto, ele é muito versátil, né? Eu falo que se o crochê tem um começo, o começo é no quadradinho da vovó, que é muito conhecido como quadradinho da vovó. Porque aí você faz de tudo com os quadradinhos, Cláudia. Dá pra fazer capa de almofada, dá pra fazer, olha, um paninho de bandeja, dá pra você fazer uma colcha, uma manta. Colcha, manta, cobre berço, que é a proposta aí, é um cobre berço. Lindo, lindo, lindo. Dá pra você fazer o que você quiser com os quadradinhos. Vamos aprender a fazê-los? Vamos aprender. Vamos lá. O quadradinho, eu até trouxe um esqueminha aqui, ó, que é pra mostrar pro pessoal como é que faz. Você pode fazer do tamanho que quiser. Você vai aumentando as carreiras, que são iguais. Aí ele fica do tamanho que você desejar, tá? A gente começa com 5 correntinhas e a gente fecha num círculo, tá? Dentro desse círculo, nós vamos levantar 3 correntinhas e vamos colocar mais 2 pontos altos, que vai formar um bloquinho de 3 pontos altos, tá? Aí a gente separa com 2 correntinhas e dentro desse círculo vamos colocar mais um bloquinho de 3 pontos altos. Dentro desse círculo, para formar o quadradinho, nós vamos colocar 4 bloquinhos, tá? Que vai ficar assim, ó. Vai ficar desse jeito, tá vendo? 4 bloquinhos. Aí eu já comecei, eu fecho aqui com um ponto baixíssimo, já comecei a ter o quadradinho. Pra gente continuar o quadradinho, agora eu vou trabalhar dentro dos espaços entre os bloquinhos, pra gente começar a primeira carreira do quadradinho. Então eu venho aqui com ponto baixíssimo até o meio do espaço, faço mais um bloquinho de 3 pontos altos aqui dentro. Aqui nesses espaços, nós vamos colocar um lequinho. O leque, o que que é? São 2 bloquinhos separados por 2 pontos altos. Porque é esse lequinho que vai dar o quadrado, que vai formar o quadrado dos cantos, tá? Aí eu separo com uma correntinha, vou pro outro quadrado, pro outro espaço, e faço mais 2 bloquinhos juntos no mesmo espaço. Ele vai ficar assim, tá? Então, essa segunda carreira, ó, já formou. Já. Aí, isso. Aí a gente vai perceber, ó, que além dos espaços dos cantos, aqui vai ficar um espaço também. Então, eu vou trabalhar sempre nos espaços. Dentro, aonde é espaço de canto, eu faço um leque, são 2 bloquinhos. E dentro do próximo espaço aqui, desse próximo espaço que fica entre os bloquinhos, eu ponho só os 3 pontos altos, só um bloquinho de 3 pontos altos. E aí, o que que acontece? Vai aumentando os espacinhos pra gente ter onde trabalhar. Ó, tá vendo? Sim. Então, aqui dentro ficou um bloquinho, né? Aqui no canto eu vou fazer de novo esse lequinho. E vou trabalhar isso sempre, sempre. Na próxima carreira, eu vou ter 2 espacinhos. Deixa eu mostrar aqui que já vai estar mais explicadinho. Ó. No próximo, eu vou ter 2 espaços já. Tá vendo? Então, eu vou trabalhar quantas carreiras eu quiser, dependendo do tamanho que eu quero do meu quadradinho, tá? Aí, eu vou ter... Vou fazer um monte de quadradinhos, tá? Vou fazer um monte. Aí, dependendo da peça que você quer, você vai pegar e vai unir elas
da forma que você quiser. Então, se você quer uma manta, você vai fazer a quantidade que for, vai colocar assim para você saber direitinho onde vai juntar com o outro. Então, vamos dizer, ó, que eu quero juntar esses quatro quadradinhos. Eu vou pegar um quadradinho, vou fazer esse mesmo trabalho que eu fiz aqui, eu vou fazer em volta, que vai ser a carreira de união, tá? Que eu preciso agora de uma carreira de união. É uma das formas de unir, tá? Vou começar, ó, até fiz aqui com uma outra linha para vocês verem bem. Vou fazer a mesma coisa, só que eu vou começar a unir da seguinte forma. Vou fazer no primeiro quadradinho que eu vou trabalhar, eu vou fazer sem unir, vou fazer a carreira inteirinha, tá? Que vai ser a peça aonde eu vou agregar as outras peças. Ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Então, vamos supor, essa aqui eu já fiz, essa aqui que vai unir com essas. Agora eu vou ver, eu vou unir essa com essa. Então, eu vou pegar essa e vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer metade na ponta. Eu vou fazer metade do lequinho. Vou pegar a peça que tá pronta. Eu não vou unir aqui. Então, eu venho aqui, ó, com a frente pra lá e o avesso pra mim. Eu venho aqui, ó, e junto por trás, faço a união. Ó, faço um ponto baixo e uni. Aí, eu venho aqui na frente e termino o lequinho. Esse ponto vai ser só pra unir lá na frente, tá? Aí, ó, eu tenho que unir novamente. Eu venho no espaço, sempre trabalho nos espaços, ó. E uno com um ponto baixo. Volto aqui na frente, faço, termino minha carreira. Então, na verdade, eu tô fazendo a carreira de união nesse, mas já tô unindo com uma carreira de união que tá aqui. Aí, essa carreira vai ficar assim, ó. Esses dois vão ficar assim. Tá. Aí eu vou continuar, vou fazer esse nesse, esse nesse. Só com a diferença que quando eu chegar, aqui eu vou fazer a mesma coisa, mas quando eu chegar no meio aqui, eu vou unir na parte central dos dois lequinhos que já estão lá. Eu vou pegar por aqui, vou unir aqui nesse buraquinho e vou continuar a peça. A última, que vai ser aqui, vai ficar aqui, eu vou unir com os três que estão aqui. Quando eu começo por aqui e vou unindo assim, eu vou unindo todas as peças. Muito legal. Unindo e já aumentando. E já aumentando, cada vez que vai... Pegou? Qualquer dúvida, você pode entrar em contato com a Valmira, tá? No Instagram é Valmira Val, é com W. Valmira Val também com W. Valmira Val. No Face é Milie, com dois L's, Milie Atelier. E ela tem um canal no YouTube que chama Milie Atelier, tá? Entre em contato pra você pegar tudo. Deixa eu só mostrar a vitrine da Val, porque ela trouxe aqui pra gente essa manta que tá lindíssima. Ela vende, viu, gente? Então as peças, você pode fazer encomenda, o enxoval lindinho que você quer, a Val pode fazer tudo. A bolsa é de quadradinho também. Ó, essa bolsa ela fez com os quadradinhos, uma ideia bem legal. Você que já pegou o jeitinho de fazer, pode fazer uma bolsa pra você. Mas olha aqui, gente, essa roupinha também. De... Bem quadradinho. Tá? Então você pode encomendar com ela também. Olha essa outra riqueza aqui. Tá muito lindo, né? Amigurumi, até biquíni. E esse biquíni, ela disse que vai deixar aqui. E aí vai ser assim, como é um presentão. Vamos pedir um vídeo bem legal? Bem legal. Eu quero que você conte assim, mas bem legal mesmo. É, um pouco da sua vida, me mostra a sua casa. Quero te conhecer, tá bom? Capricha. Viu, produção? Tem que escolher um vídeo assim. Quero que a pessoa me mostre um pouco da vida dela. Isso aí. Capricha. Aí você pode ganhar o biquíni, tá? E Val, muito obrigada mais uma vez. Eu que agradeço. Uma alegria te receber. Obrigada. Obrigada, viu? Obrigada. Sempre bom te receber e aprender mais com você. Obrigada. Né, gente?